caído. Oi! Que tchau, dois espaguetines! Dois espaguetines! Uau, padre! Atira um mochete! Vertigo, vertigo, vertigo! Oi, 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 oi! Vertigo! Vertigo! Ai, que não te alivia, casa! Via, junte, Cesa! Aperta, aperta! Deixa a água! Aí, Cesa, lá vendo! Giù, giù, giù! Giù, Robertino, vai! Oh! Vieni! Pop, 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 pop. Pop, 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 pop. Boom!